eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa quarta-feira, dia 3 de novembro, com uma notícia não muito legal. Eu acho que a maioria aí já sabe, a nossa madrasta, como sempre, deu um patch em todos os glitches de tá passando o carro para o amigo, galera, exatamente. Mas tem um que ainda continua funcionando por enquanto, ok? Por enquanto, galera. A gente não sabe até quando, eu já disse isso aqui. O fim dos glitches no GTA V Online está chegando ao final, galera. Exatamente, escrevam isso aí, tá? Que eu estou dizendo para vocês. Olha só, estou numa sessão de convite junto com um amigo que vai estar me passando o veículo. Vocês podem ver que eu estou em frente ao meu escritório executivo. Este aqui, o mais barato, que fica aqui, ó, localizado bem aqui. Ok, galera? E o amigo já está próximo do meu complexo. Olha lá. A gente vai necessitar de ter o complexo. E o amigo já está lá pertinho do meu complexo para ficar mais rápido. Ok? O que que a gente vai necessitar? Lembram quando eu disse que precisava, galera, de vocês estarem pegando o ônibus de festa para futuros pets? Pois é, galera, quem não pegou, infelizmente já era. Então, eu tenho um ônibus de festa dentro da minha garagem executiva número 1. A gente tem que solicitar e vamos fazer o bug aqui, ó. Entrar com ele na mesma garagem até que dê o alerta ali pra gente, ó. Vou confirmar para voltar ele para a garagem executiva 1. Vai dar esse bugzinho louco, tá? A gente vai tomar a tela preta infinita. E é nesta hora que a gente precisa do amigo. Olha só, tomei a tela preta. Então, o amigo que está lá próximo do meu complexo, abre o telefone, setinha para a esquerda, jogar serviço rápido. Coloque para jogar aí qualquer serviço, queda de braço, dardo, tá? Até que apareça para ele ali, ó, 1/2, e ele me avisa que ele está no 1/2. Ou então vai para o serviço titânico. Tanto faz, olha lá. Agora eu venho aqui, ó, aperto o PS, tá, galera? Vamos apertar o PS e vamos procurar o amigo aqui, ó. Bem aqui, jogando agora. Venho aqui em cima do amigo, clico para entrar. Para quem é do Xbox, já sabe, pede o amigo para sair do serviço. PS4 e PS5, confirma aí os dois alertas. A gente vai para as nuvens, retorna. E já estamos bugados. Olha só a garagem que já está aberta. Ok? Agora a gente vai voltar, ou melhor, a gente vai lá para o complexo. Seja ele de teleporte, tá, galera? Eu vou fazer o teleporte de desconectar o controle, porque não tenho amigos nessa conta aqui. Então, eu vou desconectar o controle durante 45 segundos. É o suficiente. Passou os 45 segundos. Tá? Eu aperto o PS ou então siga qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Já estou aqui próximo do meu complexo. O amigo, para tá adiantando, tá, galera? Ele já pegou um carro de NPC pra gente estar entrando dentro do complexo. Então ele já pegou para mim um carro de NPC. Ok? Vou apertar o menu de interação pra gente não ser puxado para dentro do complexo. Né? Tomar o alerta. E o complexo precisa estar completamente cheio, tá, galera? Precisa estar cheio com veículos grátis que vocês vão estar perdendo para a gente estar substituindo o veículo que vamos pegar do amigo. Então, complexo cheio, vou ficar aqui em cima da bolinha.
o amigo agora vai solicitar um veículo que ele possa estar nos empurrando, tá? Seja ele um Ice Futuraço, seja um Boxville, pode ser um Phantom Edge, tá, galera? E agora eu vou cancelar o menu para tomar o alerta de complexo cheio. Olha só, vou cancelar e neste momento o amigo começa a nos empurrar até que o veículo fica de ponta cabeça, tá, galera? Com as rodas viradas para cima, olha só. Agora sim, ele já me disse que está com as rodas para cima, então eu vou confirmar o alerta. Confirmem este alerta, tá, galera? Tem que confirmar o alerta. E em seguida vamos cancelar o CPF do personagem, olha só. Abro o menu de interação e bam! Beleza. Vamos spawnar aqui e vamos até o nosso amigo. Ok, galera, vamos posicionar aqui até que o amigo coloque o veículo que vai estar nos passando em cima da bolinha do nosso complexo, olha lá. Vou me aproximar, aperto o menu de interação, triângulo para entrar no veículo. Assim que ele entrar no veículo, cancelem o menu de interação, olha só. Cancelo, vai me dar o alerta de substituir, eu confirmo o alerta e a gente já entra aqui com o veículo do amigo que acabou de nos passar. Infelizmente, por enquanto, tá, galera, é o único método. Estou ouvindo alguns burburinhos aí que já tem um workaround, né, para fazer, mas enfim, substitua em cima de um carro grátis. Galera, dá para fazer massivo esse glitch, tá? Não precisa bugar novamente com o ônibus. Basta sair lá fora do complexo, pegar um novo veículo de NPC e repetir a partir daí, né? Colocando em cima da bolinha, o amigo empurra, é massivo. Porém, veja que no minimapa não aparece para mim que o veículo, tá, galera, ele ainda está sem o rastreador. Para que os veículos se tornem pessoais mesmo, né, nosso, a gente tem que fechar o jogo, tá, e reiniciar para que os veículos se tornem realmente pessoais, tá? Depois de pegar vários veículos aí, então fecha o jogo, né? O glitch é massivo. E tá aí, galera, para relembrar, eu já tinha trazido esse método antes e vamos esperar aí a cena dos próximos capítulos. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.